Neste sábado, 14 de janeiro, começou a peregrinação da imagem de São Sebastião pelo Vicariato Oeste. Aqui na Capela São Sebastião, em Oaíba, a imagem foi recebida com muita alegria. Antes, já passou pela Vila Militar e o dia começou com uma missa do Rio Celebra, presidida por Dom Orani, na paróquia Santa Cecília, São Sebastião, em Bangu. Para a gente é um prazer muito grande, né? Uma alegria muito imensa. Padroeiro São Sebastião é um seguidor de Jesus. Então, para a gente é uma coisa muito bonita, muito importante para a gente. Algum pedido especial para São Sebastião? Tenho. Quero pedir para minha família, né? Muitas bênçãos, muitas graças, muita saúde, paz também. E agradecer, né? A gente só tem muito que agradecer São Sebastião por todas as graças que ele concede para a gente a todo dia. Por onde passa a imagem do padroeiro do Rio é sempre uma festa. Na Capela São Sebastião, em Paciência, até música criaram para homenagear a visita do arcebispo. Dom Orani, né? A acolhida Dom Orani, ela já tem 3 anos. Todos os anos nós a cantamos para ele. E essa agora também é nossa, da nossa paróquia, da nossa capela, para o padroeiro. Em peregrinação no Vicariato Oeste, a trezena de São Sebastião leva uma mensagem de paz nas capelas que tem o Santo Marte como padroeiro, como em Santa Cruz e Sepetiba. E São Sebastião realmente é um santo que está sempre no coração daqui de nossa comunidade, da Capela de São Sebastião Nossa Senhora das Dores, no Barro Vermelho, aqui em Urucânia. Então a comunidade agradece mais uma vez essa vinda, né, da imagem peregrina, juntamente com Dom Arani, Monsenhor Luiz Arthur e todos que participam dessa comunidade, dessa comitiva aqui em nossa humilde capela. Muito obrigado.